Bom dia, pessoal. Oi, Nós estamos aqui na casa da vovó e hoje o papai vai inventar uma brincadeira que a Esther não sabe ainda. Nós estamos aqui com o boneco que era do papai quando ele era criança. Isso aqui é do exército de verdade. Ele já lutou muitas batalhas, não era, papai? E nós estamos aqui com as coisas da Esther também, tá vendo? Mas um brinquedo especial é esse daqui, olha, Esther. O que é? Uma banheira. Mas você sabe o que nós vamos fazer agora? Essa banheira vai virar o barco. Não, o barco. Qual que é o nome dele, Té? Bro? Vamos lá, bro. Então Esther vai pegar ele e botar ele dentro do barco. E agora nós vamos ver se esse barco funciona, hein? Vamos lá? Traz o barco pra cá. Nós vamos ver se o bro consegue ir de barco, hein? Cuidado pra não cair, hein? Cuidado. Vai pro lado de lá. Será que o bro vai... Gente, o bro tá dentro da água. Meu Deus do céu. Vai lá, bro. Será que ele sabe nadar? Gente, o bro tá dentro da água. Traz a mangueira lá, papai, pra mim. Pra gente fazer o bro nadar aqui. Essa piscina também é suja, hein? Tem que falar com o vovô pra limpar. Vai lá. Aí abre. Liga a mangueira, tá? Pode ligar. Pro outro lado. Pro lado de lá. Deixa eu abrir. Pra lá, ó. Chegue. Vai, bro. Olha o bro na piscina até. Corre lá, que o bro vai estar nadando aqui. O barco do bro. Vou ligar a cachoeira aqui para o bro, que tal? Vamos ver se eu sei ligar, né, essa parada. Oi? A mangueira também? Vai, a mangueira você pode usar, toma. Segura a mangueira, aqui segura na ponta. Aí você bota o dedo aqui, ó. Aí ela vai mais forte. Bota o dedo aqui, pra você ver. Mais, segura mais. Mais na ponta. Calma. Dá o dedo. Aqui, ó. Aperta aqui, ó. Isso. Força. Vai lá, bro. É isso aí, gente. Esse foi o vídeo da banheira que virou um... Fala pro pessoal fazer o que no seu canal? Fala mais alto que o povo não tá ouvindo. E seguir o canal, não é isso? Pra gente ter muitos seguidores. Tchau, tchau.